Líder Perigo. Quatro de nós vão ter que passar. Algum de vocês entende de máquinas? Eu. Você vem comigo. Ah. Fid tem um sistema de defesa que podemos usar para deter o Império. Mas essa tempestade danificou os retransmissores de toda a cidade. Até serem consertados, não podemos ativar nada. Separem-se. Consertem os retransmissores. Quando terminarem, reúnam-se no palácio. Certo? Sim. Ok. O que estamos ativando? Algo que vai deter o Império. Qual é o seu nome, soldado? Del Rico. Del, os reforços imperiais estão vindo para esse setor. Nós podemos deter.
reative os retransmissores. Sim, senhora. Protejam a área. Precisamos deixar este local seguro. Fique próximo. Eu nos mantenho a segurança. Os retransmissores fornecem energia para a cidade toda.
Isso mesmo. Até reativarmos a rede de novo, Thid não vai conseguir deter o Império. Thank you.
gigante. Mantenham todos ocupados e sobrevivam. Vocês estarão seguros quando ativarmos o pulso de íons. Entendido, princesa. Escudos! Ah, certo, agora estamos fazendo progresso. Vamos! Estamos ok. É a sua vez, Del. É comigo. Princesa, más notícias. Fomos encurralados por um andador explorador. Não podemos voltar à sua posição. Mantenham todos ocupados e sobrevivam. Vocês estarão seguros quando ativarmos o pulso de íons. Entendido, princesa. Ah, certo. Agora estamos fazendo progresso. Vamos. Se eu cruzar esses fios... Escudos! Tem alguma coisa errada. Supere. Preciso de fogo de cobertura. Tem um fogo aí! Ei, espera. Isso deve funcionar. Sim! Muito bem! Stormtrooper de choque! Cuidado! Vamos lá, estou terminando! Entrem! Ah, me atingido! Preciso de um momento! Antes das guerras clônicas para manter Naboo a salvo de futuras invasões. Um pulso de íons que pode desativar todas as ameaças fora do palácio. Isso não vai fritar nossas armas? Não se estivermos no palácio. Ajuda! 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 Ajuda!
tempo! Estamos sendo destruídos! Recuem todos! Vocês estão seguros aqui! Fui atingido! Andadores, chamem a atenção deles! Forças imperiais indo para o palácio. Defendam a linha enquanto puderem. Nós vencemos. Oh, Alteza. Bom trabalho. Mas eu não esperava menos do Esquadrão Inferno. Então você falou com o General Calrissian. Vocês causaram muitos danos a esta aliança. Sim, senhora. E não há desculpa para isso. Vendo vocês lutando hoje, ficou claro que não estão apenas fugindo do Império. Isso é importante para vocês. É claro. Nós lutamos a vida inteira
Mas demoramos muito para entender que estávamos do lado errado. Esta guerra está longe de acabar. Nós queremos ajudar, se você permitir. A esperança só pode prevalecer com pessoas como vocês. E é isso que vai nos levar à vitória. Bem-vindos à Nova República. Obrigada, Alteza. Senadora Organa, já faz um tempo. Construir uma república dá trabalho. Perseguir a frota imperial também. E temos ainda mais trabalho, comandante. Preciso de um favor. Um dos nossos generais desapareceu. Eu o rastreei até Takodana, mas ele não está respondendo. Quero que encontre Han Solo. Ei, Mas, me põe mais um parquelian. Só depois que pagar pelo último. Qual é? Você sabe que eu sempre pago. Sempre paga, mas não quando deve. Cadê o meu Wookie? O Chewie está trabalhando na Falcon. O comunicador de longa distância explodiu em Jomark. Você nunca mais trouxe ele aqui. Você deixa ele nervoso. Vocês dois estão aprontando. Pode contar. Você sabe que eu controlo todos os negócios. Eu vou encontrar um traidor imperial. Ele diz que pode nos ajudar a libertar os Wookiees em Kashyyyk. Viu ele? Eu juro, se você trouxer o Império até a minha porta... Você sabe que eu sempre cubro os meus rastros. Vamos lá. Me ajude. Ajude o Chewie. Eu não conheço o cara, mas está tarde. E você vai ver que o público está falante. Valeu, Mas. Te devo uma. Você me deve mais que uma, Han Solo. E não se esqueça disso. Todas essas horas de voo na Academia Sky Strike. E pra quê? Só pra ser expulso e acabar aqui? Impere, idiota! Então, o que te traz até aqui? Bom lugar pra se esconder. Não dá pra receber recompensa se o contrabandista não tá com você, né? Tem um prêmio pela sua cabeça? É, nada demais. 4 penas de morte, alguns Hunts furiosos, um Império furioso e você. Como você chegou? Eu vim ao castelo para encontrar os falastrões que dizem às pessoas erradas que valem muito dinheiro. Você é um caçador de recompensa? Termine a sua bebida. Vai ser a última por um bom tempo. A República não se importa com você. O Império também não. Escolha o seu lado. Só existe um lado. Seu lado? Não, a República. Você não está ouvindo. Ah, esquece. Não dá pra conversar quando você fica assim. Parem de se preocupar. O plano é perfeito. Claro. Contrabandear coisas dentro de um Taunton é uma boa ideia, mas eles vão pegar você. O Senado está em Chandrila. O Império está em Coruscant. Entrar e sair do núcleo desse jeito é perigoso. Só estamos tentando proteger você.
Sim, quanto mais tempo você viver, mais créditos pode ganhar. Juntos. Mas não precisamos desses riscos. Pense nisso. Certo, certo. Eu vou pensar. Agora, fala embaixo. Não queremos que ninguém roube nossas ideias. Um dia, eu vou ter um lugar como esse só meu. Roddy, é bom ver você. Olha, cara, tô procurando um amigo. O nome é Peldora. Você conhece? Depois que você me deixou na mão naquele trabalho da Xerka, sem chance. Vamos, deu tudo certo. Acho que sim, porque você tá aqui. Sai fora. Pode encontrar Peldora sozinho. Vocês podem conversar sobre as suas barbas, idiotas. Então ele tem barba. Entendi. Dejarik exige só metade do raciocínio tático de algo como Kubikaze. Conseguir colocar as lâminas onde elas deveriam estar faz com que eu me sinta um gênio. Chance. Aquele é o Hansov. Olha. Não olha. Pare de olhar. Apenas finge que ele não está aqui. Ah, ele nos viu. Com certeza ele nos viu. Relaxa. Finge que estamos falando sobre outra coisa. Você vai vender a nave pelo meu preço e eu não vou abrir um buraco na sua barriga. Esse é o acordo. Eu recomendo que você aceite. Pense bem nisso, com muito cuidado. Você não tem nada a dizer? Acabo de abrir meu coração. Espera, dá pra fazer isso? Parece perigoso. Corações não deviam ser abertos. O que eu ia dizer mesmo? Por que tá me encarando? É isso que estamos fazendo? Encarar? Sou boa nisso. Vamos lá. Vamos nos encarar. Olha aqui, eu estou encarando. Encarando.
Ei, Sr. Peldora. Há quanto tempo? Meu amigo Wook estava falando de você. Você me confundiu com aquele... cara insuportável lá em cima. Erro meu. 2.000 créditos? Não foi isso que você me disse antes? O que eu posso dizer? Às vezes os preços mudam. Apenas isso. Seus preços, talvez. O mercado não mudou em nenhum outro lugar da galáxia. Acredite, estou sempre em contato com os negócios. Você está prestes a entrar em contato com o meu cunho. Abaixe o preço. Agora são 3.000 créditos. Última chance, cara. Então, 4.000 créditos. Espera. 5.000 créditos. Certo, pare. 5.000 créditos. Eu preciso disso, ok? Agora pare. Só uma corrida. Você consegue. Um pequeno ajuste, você pode vencer o campeonato. Ainda está transportando cargas para o Sol Negro? Sim. A orla exterior é próxima. Estão contratando um monte de gente. Eu tenho acesso a alguma mão de obra se você precisar. Estou seguindo uma pista sobre Tula, mas vou me lembrar disso. Obrigado. Eu posso conseguir toda a lã de Muniac que você quer. Mas a pergunta é, você pode pagar por ela? Entenda uma coisa. A lã de Muniac não tem preço pra mim. Literalmente, eu faria qualquer coisa pra sentir aquela maciez. É a verdade? Algo me diz que vocês não concordam sobre isso. Vou lhes dar alguns minutos para conversarem. Sabe, você parece um amigo meu, chamado Peldora. Acha que eu pareço com aquele idiota bebendo Merezane Ouro? Ele pode pagar por Merezane Ouro? Deve ser bom. Mais um Merezane Ouro seria realmente ótimo agora. Nada mais refrescante do que um Merezane Ouro. Não concorda? Eu estive praticando o idioma dos Wu. Você quer ouvir? Muito bom, não é?
droide, não esqueça meu pedido, por favor. Mais um merendane ouro. Aquele merenzane ouro estava delicioso. Eu quero mais um. Han Solo? Sou o especialista imperial Relsus Peldora. Que prazer em conhecê-lo. Dá pra ficar quieto? Oh, certo, certo. Esse é um encontro secreto, né? Vamos, temos que tirar você daqui. E lá vamos nós. Eu tenho a informação que você pediu. Não está aqui comigo, claro. Eu escondi dois cubos de dados na floresta. Por segurança. Você só pode estar de brincadeira. O primeiro tem as rotas de transporte do Império. Locais de abastecimento, armas escondidas. É tudo para a República. Em troca de salvo-conduto e asilo. E as suas informações sobre Kashyyyk? Está em um local separado. Acredite, eu tenho tudo o que você precisa para libertar os Wooks. Como você aprendeu tudo isso? Os oficiais imperiais gostam de falar. Jogos de poder e coisas assim. Especialmente certo cavalheiro. O nome é Rex. Você o conhece? Não posso dizer que conheço. Ele é... intenso. Por aqui, Sr. Solo. Não sei como vou pagar a máscara pelo quarto. Ela não era. Mas é claro que era. Você está delirando. Está com inveja. Eu não estou. Tá. Sr. Solo, vamos embora. Espera, ela está nos olhando de novo. Nossa, eu... É fácil, emboscamos. Comboios imperiais? Sim. Vamos? Eu conheço um lugar na rota comercial e eu gosto disso. Vamos precisar de uma situação. É pra isso que estamos aqui, não? Fique de olho. Por aqui, Sr. Solo. A maioria dos estatísticos são assassinados por seus aprendizes. Minha nossa. São seus amigos? Isso é culpa sua, eu presumo. Geralmente é. Qual é a minha regra número um, Solo? Nada de brigas. Vamos. Nós temos que ir. Eu guardei o primeiro cubo de dados em um gerador ali na frente. Eu acho. Você não podia ter trazido os dados com você, né? Senhor Solo, agora eu sou um agente secreto. Eu não ia trazer as informações comigo. A cantina está cheia de... canalhas! Vamos pegar os dados e ir para a Val. Você não acha que... devíamos ir até o gerador? Senhor Solo, o gerador, para as informações. Para onde está me levando, senhor? Você deve estar se perguntando por que eu quero desertar. Eu sei que você tem os seus motivos. Você pode não acreditar, mas os estatísticos não são respeitados no Império. Os outros oficiais nos consideram covardes. Segundo as análises, isso é verdade em 96% dos casos. Stormtroopers, silêncio. Temos que eliminá-los. Não. Isso é com você. Esse blaster é só pra mostrar. Eu nunca aprendi a atirar.
Ótimo. O almirante quer que o traidor seja encontrado. Não podemos ter um vazamento desses agora. Desertor é um estatístico. Provavelmente disfarçado. Fiquem de olhos abertos. Vamos verificar a área e avançar para o castelo. O que é isso? Bombas de esgoto? Fonte de energia? Ninguém aqui. Acho que tem alguma coisa. Eu guardei o primeiro cubo de dados em um gerador ali na frente. Eu acho. Você não podia ter trazido os dados com você, né? Senhor Solo, agora eu sou um agente secreto. Eu não ia trazer as informações comigo. A cantina está cheia de... canalhas! Vamos pegar os dados e ir para a falta. Você não acha que devíamos ir até o gerador? Stormtroopers, silêncio. Temos que eliminá-los. Não. Isso é com você. Esse blaster é só pra mostrar. Eu nunca aprendi a atirar. Ótimo. O almirante quer que o traidor seja encontrado. Não podemos ter um vazamento desses agora. O desertor é um estatístico. Provavelmente disfarçado. Eu guardei o primeiro cubo de dados em um gerador ali na frente. Eu acho. Você não podia ter trazido os dados com você, né? Senhor Solo, agora eu sou um agente secreto. Eu não ia trazer as informações comigo. A cantina está cheia de... canalhas! Vamos pegar os dados e ir para a falta. Você não acha que devíamos ir até o gerador? Senhor Solo, o gerador, para as informações. Para onde está me levando, senhor? Stormtroopers, silêncio. Temos que eliminá-los. Não. Isso é com você. Esse blaster é só pra mostrar. Eu nunca aprendi a atirar. Ótimo. O almirante quer que o traidor seja encontrado. Não podemos ter um vazamento desses agora. O desertor é um estatístico. Provavelmente disfarçado. Fiquem de olhos abertos. Vamos verificar a área e avançar para o castelo. Pegue todos eles, Han Solo. Não posso ver isso. Mas não consigo parar. Você sabia que Stormtroopers só acertam 70% dos tiros de blaster? Eu estou me divertindo tanto. Ei, atrás de você! Impressionante, de dados está... em algum lugar.
Nada aqui. Não, aqui não. Onde eu deixei aquilo? Peguei. As informações no cubo de dados devem ajudar os seus amigos da República. Cuidado! Mais deles! Isso vai chamar a atenção deles! Tudo é questão de tempo. Cadê as informações sobre Kashyyyk? Guardada perto de um lindo santuário na floresta. Em frente! Devem ser informações muito boas para ter tantos soldados atrás de você. O Império está em uma situação pior do que todos imaginam. Eles temem que a República descubra isso. A frota está gastando mais combustível para fugir dos ataques do que é capaz de repor. Um em cada 148 oficiais do Império se rende em busca de asilo. Temos 3,4% de caças estelares a menos. Isso é ótimo, mas e Kashyyyk? Tem certeza de que sua informação pode ajudar os Wookiees? Eu vou levar você até o planeta. O que a República planeja fazer? Nada demais. Eu e o Chewie vamos fechar aqueles campos de trabalho sozinhos, se for preciso. Ah, sim. O poderoso Chewbacca. Mal posso esperar para conhecê-lo. Você parece preocupado. É porque a Maz está furiosa com você? Ela logo vai perdoar você. Isso mostra o quanto você conhece a Maz. Precisamos encontrar o santuário. Alguns bombardeiros Thai resolveriam esse problema rapidinho. Eu vou continuar chamando você de Han. O santuário?
Aqueles Wooks não vão se libertar sozinhos, sabe? Ou isso foi Rhodey? Me deseja sorte! Cadê as informações sobre Kashyyyk? Guardada perto de um lindo santuário na floresta. Em frente! Devem ser informações muito boas para ter tantos soldados atrás de você. O Império está em uma situação pior do que todos imaginam. Eles temem que a República descubra isso. A frota está gastando mais combustível para fugir dos ataques do que é capaz de repor. Um em cada 148 oficiais do Império fugindo em busca de asilo. Temos 3,4% de caças estelares a menos. Isso é ótimo, mas e Kashyyyk? Tem certeza de que sua informação pode ajudar os Wooks? Eu vou levar você ao seu planeta. O que a República planeja fazer? Nada demais. Eu e o Chewie vamos fechar aqueles campos de trabalho sozinhos, se for preciso. Ah, sim. O poderoso Chewbacca. Mal posso esperar para conhecê-lo. Tem um corpo. Você parece preocupado. É porque a Maz está furiosa com você? Ela logo vai perdoar você. Isso mostra o quanto você conhece a Maz. Precisamos encontrar o santuário. Eu vou continuar chamando você de Han. O santuário? Aqueles Wooks não vão se libertar sozinhos, sabe? Ou isso foi Rhodey? Eu vou ficar aqui. A salvo. Trabalho, meu novo amigo. Vejo um oficial. Explosivos improvisados. Trooper de choque. Mantenha ele longe. Um ótimo trabalho. Que tiro maravilhoso.
assim você vai perder um braço. Tudo é questão de tempo. Bem, onde eu deixei aquelas informações sobre os Wooks? Eu vou encontrar. Ora, é claro que não está ali. Achei. Reforços. Pro chão. Abaixando. Não toque nela. Você conhece a Falcon? Em média, calculo que 2.2 em cada 300 imperiais já conhece a Millennium Falcon, Han Solo. Explosivos improvisados! Nós não devíamos ir para a nave? Isso vai chamar a atenção deles. Eu não tenho ângulo de tiro! O quê? Falcon?
pesado à frente, Sr. Solo. Sim, isso pode funcionar. Tudo é questão de tempo. Me deseja sorte! Segurá-los. Prepara a nave para decolar. Assim você vai perder o braço. Razão, tio. Hoje não é meu dia favorito. Mas que grande sorte a nossa! Isso vai chamar a atenção deles. Ei! Talvez hoje não seja tão ruim assim. General Solo, aqui é Idolverse. Esquadrão Inferno veio ajudar. Puxa, como é bom ver você. O que me traz aqui, comandante? Sim, general. Senador Organa nos enviou. O que te disse, tio? Hoje é o pior dia de todos. Pronta pra explodir. Tudo calmo e solo, mas temos bandidos e tais a caminho. Só uma vez seria legal se eles não resistissem. Aí não teria graça, general.
consigo se amar no comunicador. Eu não quero falar com ela agora. Han Solo! Ei, mas... Eu sempre cumpro os meus rastros. Foi isso que você disse. Agora tem naves sobre o meu lago. Eu posso explicar. Não explique. Deu um jeito nessa bagunça. Eu nunca culparia você, Chewbacca. General, estamos concentrando um fogo no cruzador. Está conosco? Sim. Vamos colocá-lo no fundo do lago. Toma, mas não vai gostar disso. Esquadrão Inferno comigo. Caça estelar inimigo indo na direção do General Solo. Estou vendo ele. Torpedos de próton prontos. Excessivo, mas eficiente. Não tem muitos desses cruzadores por aí. Não depois do ataque ao estaleiro no ano passado. Mais do que no modelo 2400. Chewie, tira ele da minha cabine!
Não, espere! Eu fico quieto! Pensando em outra coisa. Tio está mandando as coordenadas. Entendido. Vejo você lá. Apenas assegure-se de voltar. Não se preocupe. Não vai se livrar de nós tão fácil. Ela é toda sua, comandante. Estou dizendo, Del, seja lá o que você fez com esse droide, ele não está bem. Só consertei ele. Não é minha culpa se ele gosta de você agora. Esquadrão Inferno? Furry, eu não vejo você desde que o Lando te botou nessa. Como está? Muito bem, senadora. No que está pensando, comandante? De acordo com as informações de Peldora, meu pai está fazendo operações em Bespin e Sullust. Eu quero a sua permissão para encontrá-lo e capturá-lo. Você não é minha subordinada, Aiden.
O comandante da frota pode não nos aprovar em uma missão tão pessoal. Ah, bom. Não podemos ter um almirante imperial lá fora reforçando a frota, não é? Eu agradeceria se você o trouxesse, comandante. Sim, senhora. E que a força esteja com você. Sua frota na estação Chinook há meses. Nosso velho amigo Hask está supervisionando a operação. Se pudermos capturá-lo e desativar a estação, será um golpe duro para o Império. Além disso, o Hask pode ser a chave para encontrarmos o almirante. Se tivermos sorte. Isso não depende só da sorte. Uau, vejam só todos esses Beldons. Acho fofo você estudar a vida nativa de um planeta antes de nós o visitarmos. Se eles produzem o gás de pana que o Império precisa, os Beldons são essenciais. Se você diz... Sabe, se acharmos o seu pai e o tirarmos da luta, estaremos mais perto de acabar com essa guerra. Sei que os últimos 6 meses foram difíceis, mas vamos pegá-lo agora. Sei disso. Eu não duvido. Eu só estava curioso sobre o que vai acontecer depois que a guerra acabar. Honestamente, não pensei muito nisso. Uma vida de treinamento imperial não vale muito no setor civil. E você? Eu pensei em viajar. Conhecer a galáxia, Lothal, Maikapo. Você já esteve nesses lugares? Como soldado? Eu quero ver como eles são quando estão livres. Isso parece muito legal. Está a plataforma de pouso. Eles não vão ver nossas naves lá embaixo. Hask estará na torre do supervisor, no nível principal. Precisaremos de uma turboplataforma para chegar lá. O droid disse que tem um adiante, junto com um esquadrão de Stormtroopers. Vem comigo. Como sempre.